caso, o técnico de uma modalidade tênis de mesa da ADELSA, Associação de Apoio às Pessoas com Deficiência da Zona Oeste do Rio de Janeiro. E gostaria de apresentar o grupo tênis de mesa. Meu nome é Maicon Silva, minha modalidade é tênis de mesa paralímpico e participo há 6 anos. É meu esporte predileto. Meu nome é Roberto, minha modalidade é o tênis de mesa, paralímpico, participo há 7 anos e amo esse esporte. Meu nome é Carlos Augusto, minha modalidade é o tênis de mesa paralímpico e participo há 6 anos, e amo muito o esporte. Meu nome é Jean Macedo, minha modalidade é o tênis de mesa paralímpico, participo há 8 anos e é o esporte que me transformou. Queremos participar da Game Games 2018, representando o Brasil para mostrar nossa superação.